Bom dia, boa tarde, boa noite para você que está no YouTube. Tudo bom? É o seguinte, temos aqui um pedido feito por Sub, que é música do August D, com participação do Ryuichi Sakamoto e do Wusung da banda The Rose. Não sabia disso, não nego para vocês que não sabia disso, mas estou sabendo, fiquei sabendo recentemente da música da Halsey com Suga. Mas eu só fiquei sabendo esses dias, eu só fiquei sabendo por causa do Diablo, tá? Eu sei que é uma música relacionada ao jogo Diablo 4. E por mais que eu não jogue Diablo, eu acompanho alguns streamers e curto alguns streamers que jogam bastante o jogo. E aí meio que por causa disso, o algoritmo assim da internet começou a me falar sobre isso. Eu não sabia com antecedência desse lançamento. Mas eu vou fazer react para os próximos dias, tá? Vamos lá, gente, temos Snooze. Calma aí. Ah, tá. Português? Ok. Caraca! A letra dessa música. O peso emocional da letra dessa música. Essa música literalmente virou uma das minhas candidatas a entrar no top 30 no ano. E eu vou falar, eu tô escondendo quais músicas eu tô considerando possíveis candidatas pra minha lista de melhores do ano, pra não dar spoiler. Só que, cara, é uma letra, é uma música que tem uma letra. Parece que, tipo, é uma música que eu precisava ouvir, sabe? Parecia que é uma mensagem que eu precisava ouvir e pra ser mais preciso, ler, né? Porque eu não tô ouvindo. Tipo, eu escuto os sons, mas não entendo os sons. Eu entendo a tradução que a gente tem com a legenda. Ainda mais num dia como hoje que eu falei pra vocês, gente, que eu tô extremamente cansado, que eu tive uma noite de sono péssima, sabe? Eu sacrifiquei meu dia de folga da semana por 2 semanas seguidas, focando primeiramente no meu amor, tá ligado? O meu amor por One Piece, e ao mesmo tempo também esse meu foco, esse meu sacrifício vai me ajudar na produção de conteúdo pro meu canal de anime. Então, uma música que fala sobre essa parada, sabe? De pra não desistir dos sonhos, pra não desanimar, de que certos sacrifícios valem a pena e que depois de muito esforço o descanso vai valer a pena. Nossa! Ainda mais com o apoio que todos vocês do chat me deram hoje já. Tanto emocional quanto financeiro. Obrigado por todas as doações da live de hoje, tá? Eu não deixei isso claro pra vocês. Eu quero repetir. Muito obrigado a todos os donates. Não só isso, mas até a galera que tá aqui, que não doa, mas
tá aqui todo dia dialogando, conversando. Obrigado você também que tá no YouTube. Mesmo que você apareça aqui só pra assistir os reacts que eu posto pro BTS ou pra o solo dos meninos do BTS. Parece que é uma música que eu precisava ouvir hoje. Porque eu não dormi bem, cara. Não dormi bem. Sabe? Eu não queria falar isso pra vocês da live. Mas... vocês não têm noção do quanto que eu tô esperando segunda-feira que vem chegar pra poder descansar, cara. Eu tô 2 semanas sem parar. E no meio disso tudo, voltando a fazer exercício físico, as minhas pernas, elas estão... vocês não têm noção do quanto, do tamanho do incômodo físico que eu tô sentindo nas minhas pernas, tá ligado? Porque eu tô fazendo caminhada, corrida todo dia e tudo mais... E essas 2 semanas que eu não tirei um dia pra descansar, dessas 2 semanas, 3 dias eu fui dormir 6 horas da manhã. Mas não foi porque eu tava com insônia nem nada, eu tava aqui tipo com a cara no computador, tá ligado? Tava lendo, tava preparando vídeo, tava editando vídeo, tava gravando. Semana passada eu cheguei a gravar React às 5 horas da manhã. Mas sei lá, mano. Putz. Uma música que eu tava precisando realmente ouvir. Nossa senhora. Ai, meu Deus. Como é que eu vou ter psicológico pra ver os outros vídeos da noite? Como é que eu vou ter psicológico? Eu pergunto pra vocês, chat, como é que eu vou ter psicológico pra continuar com os reacts hoje? E olha o que o Suga fala pra mim logo depois de eu perguntar. Tudo vai ficar bem. Ai, meu Deus do céu! Ai, Moreno, não chora, segura, segura. O J-Hope já te fez ter vontade de chorar ano passado, agora eu chupo. O timing do universo pra mim. E a voz desse desgraçado, desse arrombado no refrão ainda, esse filho da mãe. Mano, o som canta pra cacete. Eu amo a voz desse homem. É aquele negócio, né, gente? É aquele negócio. Esse garoto, que tem mais ou menos a mesma idade que a minha, se apaixonou por música quando ele era adolescente, numa família que tinha muita dificuldade financeira, e ele ousou
sonhar em investir no amor que ele tinha pela música, mesmo contra o desejo da própria família, né? Tem várias entrevistas dele. O BTS, quando começou a carreira, sabe, tipo, tendo dois ex-rappers de batalha do cenário underground lá da Coreia, virando um grupo de K-pop, foi xingado de todas as formas possíveis pela galera do rap lá no cenário de rap da Coreia, principalmente do povo underground. O BTS pode hoje não ser mais o meu grupo masculino favorito, mas jamais eu vou deixar de gostar deles. Jamais. Tá ligado? Por conta de tudo que esses caras passaram, tá ligado? Por causa de tanta merda que eles tiveram que ouvir ao longo desses anos de carreira. E mesmo tendo que ouvir muita bosta, mesmo tendo ido... Quer dizer, mesmo sendo recusado o direito de brilhar pelas emissoras de TV da Coreia, por causa da pouca influência que a gravadora deles tinham, eles não se desistiram em nenhum momento. De vez em quando eu paro pra ouvir a Bonnie Singer do BTS. E toda vez que eu ouço tanto trecho do Namjoon quanto do Suga... Gente, você pode até falar, mas muitos idols vieram de uma família fragilizada com problemas financeiros. Muito artista ocidental também. Beleza, concordo. Muitos vieram do lixo e chegaram ao luxo. Mas a grande maioria desse pessoal que veio do lixo ao luxo e que tá no luxo hoje, do mainstream, agora que tá no topo, fala sobre as suas conquistas, fala sobre o dinheiro, o poder que tem financeiro, os seus gastos. Mas olha o que o Suga tá fazendo, tá ligado? Quase 30 anos de idade, se duvidar já é bilionário. Ganhou prêmio de tudo quanto é lugar que você pode imaginar. Rico. E tá fazendo uma música com peso emocional desse jeito, com essa carga emocional desse jeito. Não só falando sobre ele mesmo, mas ao mesmo tempo incentivando quem tá ouvindo essa música. Apoiando quem tá ouvindo essa música. A não desistir dos seus objetivos. Como é que eu vou parar e de gostar de um artista como esse? Obviamente, por gosto musical, por estilo musical, hoje eu gosto mais do Stray Kids do que do BTS, né? Porque... E não tenho nada contra. Eu adoro as músicas pop que o BTS lançou nos últimos anos. Mas esse lado um pouquinho mais arrojado que o Stray Kids tem me conquistou. Acho que de 2020 pra cá, tá? Mas mesmo assim, mano, eu posso receber o maior ataque de armas tóxicas da história da face da Terra. Eu não estou dizendo que todo arma é tóxico, tá, gente? Eu sei que a parte do fandom tóxica é uma minoria. Eu sei disso. Mas o que eu estou dizendo é que, não, tipo, por qualquer que seja um motivo aleatório, não importa quantos ataques de toxicidade eu tome, de hate eu tomar por parte dessa minoria tóxica que tem dentro dos fãs do BTS. Não importa. Eu jamais vou deixar de gostar deles. Jamais. Por causa da quantidade de música que eles têm, pela quantidade de mensagens incríveis e ensinamentos sensacionais que esses caras me passaram ao longo desses 8 anos que eu acompanho a música deles. E por acaso alguém quiser me xingar porque eu falei num vídeo de um artista do BTS que o BTS não é mais meu grupo masculino favorito, não tô nem aí. Porque o carinho que eu tenho por eles, nenhum ódio no mundo, nenhuma raiva no mundo é capaz de superar o carinho que eu tenho por eles. Tá? Musicalmente falando,
É, não é mais meu grupo favorito, mas num sentido sentimental dessa relação de um artista que, pra mim, os melhores artistas do mundo têm essa obrigação. Eles se sentem nessa obrigação de tentar aconselhar e ensinar os seus ouvintes. Um grande exemplo que eu gosto de dar é a Hayley Williams, vocalista do Paramore, que é a minha banda favorita da minha vida inteira. Ela tem uma música chamada Idol Worship, que seria algo como idolatria de ídolos, criticando os próprios fãs por botar ela num pedestal e achar que ela é perfeita, que ela jamais vai errar. Ela mesma dizendo que ela é somente um ser humano, que ela não é perfeita e que ela é cheia de imperfeições como todos nós. E eu sinto muito isso nessas músicas motivacionais que o BTS lança, que os meninos lançam nos seus projetos solos. E eu só queria agradecer mesmo, tá, Yonggi? De verdade. Até o próximo vídeo, você que tá no YouTube, eu fui. Tchau, tchau.